Olha aqui, ó. Essa máquina quem ajeitou foi o Lenildo. Não tinha força, estava no prego. Aí eu abri. A velocidade dela é tão grande agora aí. Olha aí, ó. Quase que ela não botou água. Olha aí, ó. Olha aí. O bicho chega que tem uma força, acho que vai tirar 99% do sujo. Aí, ó, ela testando a máquina. Vendo aí? Ela tá com tanta força que tá balançando, ó, tremendo. Tá com a trambola. Tá vendo aí, ó? Tem que botar até um calço que a bicha tá se tremendo de tanta força. Olha aí. É bem grande, igual o irmão, né? Aí, ó. A marca dela é a Colomar. Comecei era 12 horas. 12 horas. Terminei era 2 e pouco da manhã. Tudo de martelada.